was born on a winter's night in the middle of a storm. The road was blocked, so Jesse was born in this old house. Raised on love in those sunny years when there was magic in the world. Her laughter traveled well across those hardwood floors. God knows we didn't have much. But in a way, you know we had it all. She grew up fast in a breath or two. She was on her way out the door. Oi, oi, minha gente, como é que vocês estão? Sejam todas muito bem-vindas aqui para mais um vídeo, mais uma rotina aqui da minha tarde. Já me renta à noite e eu cá estou novamente para gravar aqui um bocadinho para vocês. Peguei na câmara, quero fazer aquele bolo saboroso, pão de ló, estão a ver? Com o recheio de mascarpone, com morangos, aquele bolo que eu falei no outro vídeo que eu queria fazer para vocês, pois é esse mesmo que eu vou fazer. Vou fazer aqui o meu jantar, umas petadas daquelas diferentes que eu quero partilhar com vocês, com fruta e tudo mais. É mais um bocadinho aqui da minha rotina. Espero muito que vocês gostem. E vamos agora fazer aqui o bolo para dar tempo que ele arrefeça, que é para depois colocar as natas e tudo mais. E, entretanto, trata-se das petadas. Obrigada por assistirem ao vídeo e vamos lá fazer o bolo. Eu já parti 6 ovos, 150 gramas de açúcar ali para dentro da batedeira. Vamos bater mais ou menos aí uns 8 minutos. Vamos ver se enche bem a taça aqui da batedeira. E depois é só meter a cozer e sai um bolo fantástico, delicioso, maravilhoso, fofinho. Bora lá! Já teve aqui uns 8 minutos, gente, já bateu bem, parece aqui uma bela espuma, olha lá, uma bela espuma aqui, vocês conseguem ver? Eu agora vou só tirar aqui a batedeira, que é para poder juntar a farinha, vou peneirar aqui a farinha, não é? Porque a farinha eu gosto de peneirar. Este bolo, no fim de todo feitinho, até serve como sobremesa. A gente pode o servir como sobremesa, porque fica um espetáculo, gente. Passo aí para a vossa Páscoa. Olha que é um bolo ideal aqui para a Páscoa. Eita, é fácil, até bem rápido este bolo. Agora vai, eu já liguei até inclusive o meu forno a 180, mas depois vou baixar. Já para ir aquecendo, que é para depois estar lá mais ou menos uns 8 minutos. Ou 8, 10 minutos é quanto o pão de ló vai lá ficar. E se vocês quiserem que ele fique assim, de outra cor, assim por exemplo, de chocolate, eu já fiz um que coloquei também chocolate em pó, também fica muito saboroso. Pronto, a gente tem que bater assim, envolver assim. Com cuidado, eu até estou a fazer aqui com um bocadinho força demais. Pronto, acho que já está bem envolvida a farinha. O Filipe é só comer amêndoas, vocês nem imaginam, tem as amêndoas a quase comidas, né, ô rapaz? Não acreditem não. Não, não acreditem não. Eu não sou mentirosa, estou a ver. Bom, agora é só colocar dentro da forma e temos o bolinho feito. Feito isto bem, ainda vai ao forno, não é? Vou utilizar aqui esta forma. Não é muito grande, mas já untei com manteiga e polvilhei com farinha. Mas é habitual eu fazer aqui nesta forma esta quantidade que eu fiz de 6 ovos. Portanto, há de dar certo. Olha que rica massa que está aqui. Uma beleza. Yeah.
Como eu disse, vai estar lá mais ou menos uns 8, 10 minutos. Depois vocês também veem aí no vosso forno. Mas é super rápido. E depois, no fim dele feito, com os morangos que eu já tenho aqui, estão a ver, olha, comprei duas caixas de morangos, agora o morango está mais barato, estava a 1,79€ o morango, e eu pensei logo fazer este bolinho aqui para casa. Hoje é dia 28 e comecei a partilhar esta receita deste bolo, partilhar mais um bocadinho aqui da minha rotina, mais um bocadinho aqui da minha vida. E é assim, eu comprei estes moranguinhos, como eu estava a dizer, 1,79€. Depois vou fazer também as petadas para o jantar. Estas petadas ainda nunca partilhei aqui com vocês. E de certeza que vocês vão gostar, porque são assim, tipo light, ao mesmo tempo. Tem ali um bocadinho de gordura, mas não faz assim tanto mal. Tenho aqui um homem que está brincando aqui com o computador. Não é, Sr. Filipe Nogueira? É. Estás a fazer o quê, Joia? Nem eu, sei. Nem sabes? Não. Mas não estavas a limpar o computador? Não. Olha, diz olá às meninas. Olá, é sempre bom dizer olá. E a Becas Maria está aqui a acompanhar o pai, como sempre. Já de vez em quando vai lá fora, mas olha, tem estado um dia horrível. Eu ainda, inclusive, tenho a roupa aqui. No estendal, olha, está aqui tudo dentro de casa, para ver se conseguia secar alguma coisa, mas nada feito, porque não seca nada. Bom, eu agora vou arrumar aqui estas coisas, vou limpar aqui esta louça, depois vou preparar aqui as petadas de frango, já tenho aqui os pedacinhos do frango, estão a ver, preparados aqui para temperar e para fazer para o jantar. Eu já vou fazer aqui com vocês o nosso bolo. Oh, olha para ela. O que é que tu andas a esgravelhar para aí, menina? O nosso bolo está a ficar aqui bem bonito. Olha, não dá assim bem para ver, mas já está a subir assim a forma. Espetáculo. Estou a começar a fazer já aqui as petadas, gente. Mas estou a arranjar primeiro o ananás, porque eu tenho assim pedacinhos de frango, estão a ver? Pedacinhos de frango. É que depois eu vou colocar um bocadinho de bacon em volta e vou colocar também ananás. Olha, ficam ótimas estas petadas assim, gente. Agora vou partir aqui o ananás em bocadinhos. Enquanto o bolo está a cozer, que ainda não cozeu, a gente avança aqui a temperar e a fazer as petadas, não é? Ora bem, vou cortar assim um bocadinho assim. No vídeo anterior, que eu falei com vocês que tinha ido à medicina, ali à medicina do trabalho, não é? Em que a gente faz o teste ao colesterol, fazemos aquele mini eletrocardiograma, não é? Mas isto é como diz o outro, lá quando a gente faz estes pequenos... Isto nem é exames, mas pronto. A gente estamos sempre aptos para trabalhar, não é? Mas é assim, isto é no contexto da conversa que eu queria vos falar. Que quando eu fiz o teste do colesterol, portanto era o colesterol bom, estava ótimo, disse o senhor enfermeiro, que eu tinha o colesterol a 153. Eu fiquei toda contente. Agora falta saber é o mau, que era esse, é que eu tinha alto. Mas é só depois com a análise, não é? A glicémia, é verdade, a glicémia também estava a 109, estava ótimo. Pronto, a conclusão é que eu estou apta para trabalhar, mas é daqui a cair aos pecados, gente. Já não arranjo aqui mais ananás, entretanto vou fazer umas petadas e depois vou arranjando conforme vou precisando.
aqui o frango, eu vou só juntar aqui um pedacinho, só um pedacinho de sal, porque como leva ao bacon, e até só para tomar aqui um bocadinho de sabor. E vou juntar aqui pimenta. Eu não vou meter assim mais nada. Mais nada isto é. Vou colocar também aqui um bocadinho de pimentão doce. Só para colocar uma cor. Pronto, agora eu vou mexer e vamos formar as batatas. Eu agora, como os pedacinhos são muito pequeninos, estão a ver? Eu vou juntar aqui dois. O moço lá do talho cortou isto grosso demais, pequeno demais. E vou só enrolar aqui no bacon, por isso é que eu não coloquei muito sal. E vou fazer assim, olha. Nada mais fácil, mas ficam espetaculares. Vou juntar aqui uma fatia de ananás. E agora fazemos sempre até acabar o ferro. A única gordurazinha que está aqui, mas o bacon também não faz assim tanto mal, é aqui do bacon, mas o bacon vai ajudar a que o frango não fique tão seco. E depois com o ananás aqui também assado ficou espetacular. Eu ainda não fiz aqui para vocês, mas já fiz aqui em casa. E então sei que são muito boas. Eu agora vou fazer elas todas e já vos mostro todas elas assim arranjadinhas na travessa. Já finalizei aqui a bela espetada. Olhem lá como elas ficaram grandes. Deixa lá ver, mas eu acho que vão ficar mesmo aquela coisa. Bom, eu agora aqui vou só polvilhar aqui um bocadinho de alho. Ainda bem que agora o forno já está quentinho e começo já a assar. Vou também colocar um bocadinho de azeite. E se vocês quiserem também temperar a carne, assim com mais antecedência, não temperei, não é? Conforme pus os temperos, fiz logo a espetada. Vocês se quiserem temperar a carne, já está no tempero e depois fazer então as espetadas, tudo bem. Vou colocar também aqui um bocadinho de vinho. E por cima vou meter umas nozinhas de manteiga. Vou pôr assim o forno tipo a 200 graus. Isto como é frango também vai assar rápido. Não é? É muito rápido. Também não é preciso estar lá muito tempo porque senão fica muito seco, não é? E eu acho que não disse há pouco. Agora estava a lembrar. Veio-me assim a ideia. Que eu não disse quanto é que eu pus de farinha no bolo. A farinha é igual ao açúcar, é 150 gramas de farinha. Mas eu depois vou deixar na descrição do vídeo os ingredientes. Bom, gente, eu agora vou levar ao forno, aí a 200 graus, talvez, 200 graus. E pronto, vou deixar também arrefecer o bolo, que é para depois montarmos. Olha, o Filipe e a Eduarda estão a conversar ali na sala, mas isto é a vida real, gente. O Filipe está a perguntar à Eduarda ali umas cenas do computador. Olha, o bolinho já está aqui, já tirei, agora vamos deixar arrefecer. Ele teve mais tempo, não teve só os 10 minutos, sou sincera, porque eu 10 minutos teve no outro tabuleiro, que eu fiz no tabuleiro. Este, como é aqui a forma, é um bocadinho mais alta, ele teve mais ou menos uns 17 minutos a cozer. Pronto. Agora, sabem o que é que a Eduarda trouxe mais o João aqui para mim e para o Filipe? Olha só. Eu também tenho ali uma pequena surpresa para eles, os dois. Mas olha, trouxeram-me um ovo e um coelho aqui da Páscoa, que é para a gente comer domingo de Páscoa. Chocolate para o Filipe é o máximo, ele ficou todo satisfeito. O coelhinho até tem aqui um guizinho, olha, muito giro. O ovo é da Eduarda, foi o João que comprou à Eduarda e a Eduarda comprou um ao João. Pronto, foi uma troca, não é? Este é da Hello Kitty, todo janota.
pronto, já temos aqui chocolate para a Páscoa. E porque as amêndoas estão indo de volta. O Filipe toda vez que vem aqui come uma amêndoa. Já lavei também aqui uns morangos. Já lavei aqui uns moranguinhos, que é para pôr recheio do bolo. E guardei aqueles para depois fazer a decoração. E ainda vai sobrar morangos, né? Esta louça depois eu vou colocar na máquina. E talvez agora ali para as petadas vou fazer uma batata frita, tá? Para ser uma batata frita e uma salada. Estão a ver aqui o filme? Olha, o João deitado no sofá, a Eduarda mais o Filipe estão de robe. Mas hoje não é aniversário. Mas está muito frio. Está muito frio, só eu é que não tenho robe. A Becas Maria também está ali a tomar atenção a tudo. Tudo, ela está a tomar atenção a tudo. E enfim, família em casa, jantar, o tripé para vocês estarem sempre aqui em cima. Têm que estar sempre aqui comigo, não é? Vocês têm que estar sempre aqui no alto, não é? Agora é esperar que aqui a espetada fique assadinha. E depois, ai, vocês nem imaginam como aconteceu. Eles já me trouxeram aqui mais uma panelinha. No vídeo que eu fiz, aquele bacalhau, e que servi dentro das panelinhas, quando foi a arrumar, não é que deixei cair a tampa e partiu-se. Escacalhou-se toda. E então eu pedi a eles, se vocês forem ao continente, que vejam uma panelinha, tragam, porque senão fica o conjunto incompleto. Eu tinha quatro, não é? Assim, uma fica sem tampa, mas não faz mal. Mas eu tinha que ter. E mais aí a cor de rosa, que é a da Eduarda, tive que deixar cair e partir-se. Fogo. Fiquei mesmo triste. Já desenformei aqui o bolo. Ele ficou um bocadinho torto aqui deste lado, mas também não faz mal. Tá bué, fofinho. Olha só, categoria. Tá, mas ainda está quentinho e então tenho que vos deixar arrefecer por completo para as natas poderem ficar ali firmes. Já arranjei também esta tacinha de morango, já coloquei até uma colherzinha de sopa de açúcar para eles ficarem aqui a ganhar o sabor do açúcar, para ficarem docinhos. Depois eu vou fazer o recheio com o queijo mascarpone, com as natas. Vou separar um pouco do creme, mas eu depois já partilho com vocês, já fazemos aqui todos juntos. Já não vai dar aqui para comer uma fatia ao jantar, pois, porque temos que esperar, eu atrasei-me um bocadinho e então, olha, fica para amanhã ou então, se quiserem depois comer à ceia, bola para a frente. Já fiz também uma gaveta de batatas, gaveta da air fryer, de batata frita, porque eles disseram que não queriam arroz, só queriam batata frita com espetada. Agora vou virar as espetadas, porque acho que já estão a precisar de serem viradas. É só mais um bocadinho e então no ponto. Olha o resultado aqui das espetadas, gente. Como elas estão. Estão bem bonitinhas aqui com o ananás. E a batatinha. Pronto. É assim que vai ser o jantar aqui da família Nogueira. Bom, a situação aqui desta casa, desta cozinha, às 10 da noite, é esta, gente. Antes de mais, quero-vos dizer que as espetadas estavam uma delícia. E agora tenho aqui toda a louça por arrumar. A Eduarda era para vir arrumar a louça, pôr na máquina, mas eu disse assim, olha filha, vai para dentro, para não fazeres agora barulho, e a mãe vai acabar aqui o bolo. Vou bater as natas, o queijo mascarpone, que já tenho aqui tudo. Acho que um pacote de natas chega, porque o bolito também não é assim tão grande como tudo isso. E depois ela vem arrumar e eu vou para dentro, tomo banho e vou descansar um bocadinho, porque bem mereço. Aqui a sala também, agora está escuro, a sala também está ajeitadinha, é só ali as almofaditas, mas a Becas Maria tira tudo do lugar, pronto. Eu conforme eu arrumo, ela desarruma, por isso não vale a pena.
E pronto, ela depois já ajeita aqui a bancada, ajeita aqui tudo, varre o chão, dá aqui uma pequena limpeza e pronto. Eu vim só mesmo é acabar o bolinho aqui juntamente com vocês. Vou começar por bater primeiro as natas e depois é que junto o queijo mascarpone e umas colherzinhas de açúcar. Eu estou a utilizar aqui as mimosa cremosa. Deixa lá ver se são boas. Vou começar por bater aqui um bocadinho, depois meto açúcar e depois junto então o mascarpone. Vou colocar só 3 colherinhas, chega. Eu agora vou juntar uma caixinha de queijo mascarpone, como eu tinha dito. Fica assim um creme muito bom para rechear, assim bolos. Eu gosto muito de usar o queijo mascarpone. Já parti o bolo ao meio, como estão a ver, já coloquei uma parte aqui deste lado. Eu agora vou juntar, vou dividir aqui um pouquinho, não é preciso muito, é só um pouquinho, porque esta parte aqui fica para a cobertura. E aqui juntamente a este preparado eu vou colocar aqui os morangos. Os morangos que é para eu colocar aqui no meio, gente. Vou aqui envolver com as natas e o mascarpone, não é? Mas antes, ainda vou regar o bolo com leite. Tenho aqui leite morno com açúcar. Houve uma senhora no vídeo anterior que me disse, deixou lá, eu ainda não respondi aos comentários, estou bem atrasada, que fazer um bom chá de limão adocicado para regar. Eu ainda nunca fiz, não sei se a gente cá vai gostar, se não. E como também está cá o namorado da minha filha, e depois ele pode não gostar. Desta forma eu sei que ele gosta, então. Mas ainda vou experimentar um dia a fazer assim como disse, minha querida. Porque é capaz de ficar bom, não digo o contrário. Mas eu, como ainda nunca experimentei, agora estava com receio. Olha, estão a ver, já tenho aqui bem, um recheio bem gostoso e com uma quantidade boa. E agora vou colocar aqui, olha, estão a ver? E olha, com esta conversa toda, sabe o que é que eu me esqueceu, gente? Ai, santo Deus, misericórdia! Misericórdia! Esqueceu-me de regar o bolo com tanta conversa. Mas pronto, eu agora vou fazer assim. Eu vou regar aqui em volta. Isto é o que faz a conversa, estão a ver? Mas eu vou regar aqui em volta. Oh, Jesus, me vale. Sinceramente. E depois rego a parte de cima. Pronto, já fica melhor. Mas ele era para ficar todo regadinho. Mas pronto, olha. Há sempre lapsos aqui. Sempre lapsos. Eu agora vou colocar a parte de cima. Fica tão bom este bolo assim. Maravilha. Olha, quase que ele nem era preciso ser regado, que ele está tão fofinho, tão fofinho, tão fofinho, que vocês nem imaginam. Mas pronto. Como é assim um bolinho assim mais sequinho, não é? E a gente faz assim, fica assim, sempre fica melhor. Fica aqui bem umidinho. Oi! As coisas já me estão a cair das mãos. E agora, com este creme, eu vou barrar ele todo. E eu espero que dê, não é? Vamos rezar que sim.
E o João já estava a dizer, então mas a gente não come o bolo? Ah, filho, eu ainda não fiz, ainda não preparei todo o bolo, não é? Ainda falta a finalizar. Mais tarde já podes comer, mas agora ainda não dá. Eles são terríveis. Dei aqui umas pancadinhas que é para ficar assim com as natas assim meio levantadas, estão a ver? Tipo salpicos. Vou faltar aqui a decoração. Eu vou partir assim os morangos ao meio e vou colocar assim. Afinal não vou colocar chocolate. Fica assim branquinho. Oh, que giro! Está mesmo giro lá. Não sei se estes seguram ou se não. Eu acho que não vão segurar. Fica assim. E o laço está aqui, lindíssimo o meu bolo, lindíssimo, maravilhoso, olha lá que lindo. Só espero que vocês façam aí essa receita deste bolo que eu fiz aqui, tão simples, um bolo de pão de ló, com o recheio como vocês bem viram, fica espetacular, já o fiz várias vezes aqui em casa. Decorado assim com os morangos, também podem fazer com raspas de chocolate, a decoração fica ao vosso critério, mas fica sensacional. E depois é muito macio, olha aqui ficou umas falhas das natas, mas pronto. Está espetacular, gente, façam aí e depois só me digam como é que ficou o vosso bolinho. Não vou provar aqui com vocês, posso até provar no outro vídeo, porque é claro, eu estou sempre gravando um bocadinho do meu dia-a-dia com vocês. Amanhã até posso gravar e partilhar com vocês o bolinho, mas agora tenho que ir ao frigorífico, tenho de estar lá assim umas horinhas, que é para aquelas natas com queijo mascarpone ficarem firmes, ficarem uma maravilha. Digam lá se o meu bolinho não está aqui espetacular, espetacular. Agora vou despedir-me de vocês, vou-me despedir de vocês porque já partilhei aqui um bocadinho da minha tarde, o meu jantar, já é 11 horas e agora a Eduarda vem arrumar a cozinha porque eu também preciso descansar, amanhã é dia de trabalho, amanhã é feriado, sexta-feira santa, mas uns têm que sempre calhar a trabalhar, a gente trabalhando por turno já sabe, uns trabalham, outros folgam, outros estão de noite, uns estão de manhã, outros estão de tarde, eu calho-me a estar de tarde, com a graça de Deus Nosso Senhor, é bom a gente ter trabalho, é bom a gente viver, é bom a gente acordar todos os dias, com saúde, é uma bênção de Deus, meu Deus que nos abençoe sempre, sempre, sempre. Olha, meus amores, obrigada. Obrigada por mais este vídeo, por acompanharem, por assistirem a este vídeo. Obrigada por tudo, por fazerem parte da minha vida. E desejo uma noite abençoada. Um beijinho muito grande nos vossos corações. Que fiquem todos com Deus. Espero-vos a todos no próximo vídeo. Se Deus Nosso Senhor quiser, que há de querer, não é? Há de querer. Deus é Pai, Deus ajuda os filhos e há de nos ajudar sempre. Muito obrigada, beijinhos grandes e tchau, tchau. Fiquem todos com Deus.